Rosana. Mariana. Kathleen. Sara. Sara. Então, Mariana, como morar no São Domingos? Ah, eu acho muito legal morar no São Domingos. Tenho vários amigos. Acho muito importante morar aqui. É uma comunidade muito unida. É muito bom morar aqui. Meu nome é Maria das Dores dos Santos. Tem 12 anos que eu moro aqui no São Domingos. Eu adoro morar aqui na comunidade. É uma comunidade muito calma, todo mundo muito carinhoso, a gente tem uma convivência muito bonita. Eu tenho uma rendinha familiar boa aqui, eu colho safrão, fruta. Então eu adoro aqui a comunidade de São Domingos. Meu nome é Valdete, sou moradora do São Domingos. Eu tenho 58 anos. Para mim é um prazer em receber vocês. Ah, morar aqui é muito bom. Com a minha idade que eu tenho, eu gosto muito daqui. Para mim, que já passei 59 anos, pode falar? Eu vou fazer. Foi muito bom aqui em São Domingos. Aqui era uma paz, um sossego, muita água no córrego, muitas brincadeiras. Nós brincávamos de cozinhadinho. É, de bonequinha, no quintal, era aquele quintalão bom, era muito bom. Era, e eu acho ainda que é bom. Quando eu nasci, assim, até juventude, o bairro era cheio. Só tinha algumas casinhas, né, mato, era tudo uma coisa, tipo uma floresta, e tinha igreja ali. Aí o bairro hoje tá todo movimentado, super diferente. Meu nome é Romilda de Fátima Silva de Oliveira. Sou moradora desse povoado lindo desde o meu nascimento. O que tem de bom aqui na comunidade? E muita coisa boa, muita coisa boa. Tem as tradições, tem muita comida boa. É um povoado muito bom de se viver. É um povoado onde a gente tem muita liberdade. E se eu for falar, fica a tarde inteira. Pela mudança do tempo, como era o quilombo antes e como é o quilombo hoje? Nossa, muito diferente, Mariana. Aqui não tinha... Não tinha estrada não, Mariana, era tudo trilhas, Mariana, trilho assim que as formigas custavam a passar. Hoje o quilombo aqui tá chique demais, tá muito moderno. Antes as casas eram todas igual é aquela lá do Tioreliano, né? Só chão batido. Nossa, se eu vou voltar lá antigamente, muita diferença. O que podemos fazer para preservar o bairro? Podemos cuidar mais, tirar os lixos da rua, ter mais cuidado em jogar papel. Reabrir a escola porque está fechado, não riscar muros, ter mais cuidado com o patrimônio, porque eu acho que quem faz o bairro são as pessoas, né? Então podemos contribuir mais cuidando, preservando mesmo. Preservar a comunidade depende de cada um. Depende de mim, depende de você, depende de cada criança, cada idoso. É um tijolinho que a gente tem que assentar a comunidade. Para começar, até um papel, um lixo, lixo é dentro do lixo. Para a comunidade ficar bonita, a comunidade ficar limpa, a comunidade ser organizada, não destruída. Eu fico muito triste de saber que às vezes tem muito vandalismo. Nós temos que conservar o nosso bairro, nós temos que ajudar. Vão cada um de nós, nós devemos fazer o nosso papel. Cada um de nós temos que conservar não só o nosso lar, toda a nossa volta. A importância das tradições para os jovens na comunidade? Eu acho que as tradições vêm de antigamente, né? Então, para nós jovens, agora, hoje em dia, é uma importância maior porque podemos saber mais da história do nosso povoado. Como somos mais jovens, os antigos têm mais habilidade. Então, para nós poder saber mais sobre a nossa tradição, tem que perguntar para os idosos, né? Para as pessoas mais velhas. E perguntando e a gente sabendo mais sobre elas, a gente pode transmitir. É, a gente vive nessa luta, tentando deixar para os mais novos esse resgate, que é muito importante, até porque os mais velhos vão passar, vão envelhecer. Então, a juventude é que deve dar continuidade. Então, a gente está sempre junto com a juventude, os mais velhos e a juventude juntos, justamente para resgatar, para estar passando para os mais novos. Na minha época, sempre tinha, primeiro, assim, que a gente conheceu, né? Assim, mas foi a folia de reis, a caretagem, tinha a festa, né? De reis também.
que era muito movimentada, o pessoal vinha a cavalo, que naquela época não tinha carro, né? Aí eles vinham a cavalo. E era muita e muita gente mesmo. O que devemos fazer para manter as tradições vivas? É justamente isso. É, devemos, nós, os mais velhos, fortalecer o vínculo com a juventude, né? Não deixar a juventude de fora, né? Do mais pequenininho ao mais adolescente. Porque os mais velhos buscam resgatar as tradições. Para que isso não se perca, porque nós valorizamos a cultura dos nossos antepassados, né? Não deixamos perder e não queremos também que a juventude se perca. A careta já está no sangue. As crianças já dançam careta, é muito bom a dança folclórica, uma dança muito antiga. Desde quando existiu o São Domingo tem caretagem aqui. Então essa caretagem até hoje ela é tradicional aqui na comunidade. Também nós temos a Folia de Reis, que a Folia de Reis comemora os Santos Reis, o dia que o menino Jesus nasceu, né? Os foliões vêm na comunidade e passam em casa cantando, louvando o menino Jesus. Até hoje tem a Folia de Reis. E também nós comemoramos o dia de São Domingos, em agosto. Vai até começar a festa agora, em agosto, porque é o nosso padroeiro, São Domingos. Então, é o que eu falo com eles, tem que ter carinho, esforçar, né? Porque não deixa as tradições morrer. Porque é tão bonito, igual o senhor Eliano, esses mais de idade, né? Com aquela força, o senhor Eliano, inclusive, com cento e tantos anos, dá na caretagem, ele toca sanfone no dia do teatro desde uma pessoa de cento e tantos anos, dançar junto com os jovens quase 11 horas da noite. É muito gratificante. Então, Rosana, o que a gente tem de lazer na comunidade? Nós temos balé, temos teatro, temos um centro de mesa. Um jogo de futebol. E umas brincadeiras que tinha na rua, afinal, antes tinha, se for fazer com nós. Eu acho muito bom a participação das atividades para as crianças, porque aqui nós temos parceira daqui, Ross. Ela cuida, assim, da criança até o idoso. Eu tenho um pai de 107 anos, eu participo do teatro. O teatro tem o nome de Auleriano, que é meu nome do meu pai. Eu levo, vou pro teatro, sou artista também. A minha professora, Ruth Berenice, ela é a professora. Vocês são alunos. Então, o teatro, para mim, é tudo. Você sai da sua casa, você vai aprender um personagem que não é você. Você vai aprender uma coisa nova. Você sai de lá com outra cabeça. Aqui também tem o tênis de mesa. O tênis de mesa para as crianças, né? Que vai aprender futuramente. Eles poderão ser grandes artistas que poderão levar o nome de Paracatu para outros lugares. O nome de São Domingos para outros lugares. Também temos a fábrica de biscoito. Que delícia! Que biscoitos saborosos que as meninas aqui fazem os biscoitos. Aqui Ross olha a gente com muito carinho. A mineradora aqui em Ross é uma grande parceira, é a melhor parceira que a gente tem aqui. E ela traz muita valorização para que o jovem, por exemplo, se na parte da manhã ele está na escola, à tarde ele está envolvido com algum projeto, para que ele não se envolva principalmente com as drogas, né? Para que ele cresça, para que melhore ele na vida escolar, né? Então, tem vários projetos aqui nesse sentido, que a mineradora é nossa parceira. Tem balé, tem teatro, tem tênis de mesa, que tem jovens que participam do tênis de mesa, que já saiu para fora, né? Já ganhou medalhas, né? Então, tem várias atividades. Eu acho que Jesus Cristo nasceu aqui. É um povoado lindo, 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 lindo da gente viver, é um povoado onde a gente tem liberdade, é um povoado assim que você, essa juventude toda que está aqui dentro dessa sala, são poucos que não são parentes, todos são ligados, tem grupo sanguíneo ligado, então todo mundo é conhecido, sabe? Não tem violência, todo mundo cuida de todo mundo, eu amo viver aqui. Esse aqui foi o nosso vídeo sobre a comunidade. Tchau, gente. Muito obrigada. Até a próxima. Tchau.